vocês com miojo. É isso mesmo, rapaziada. Já coloquei uma panelona com água no fogo, tá ligado? E temos aqui vários miojos de galinha. Mano, a luz já tá meio apagadinha assim, porque a casa que o Thiago pegou é mal assombrada, tá ligado? A luz não acende na casa. Olha lá onde que o Teco tá no escuro jogando sinuca. Aí já ela vai voltar e eu tô esperando essa luz voltar e não... E não volta não! Voltou! É, uma hora eu vou pegar essa luz de pancada. Mas é o seguinte, gente. Eu vou ensinar hoje pra vocês uma receita. Agora você vai parar meu vídeo aqui. Mano, não tem ninguém desligando a luz, gente. Não tem. A casa é mal assombrada mesmo. Vamos continuar? Léo, vou participar do seu vídeo? Ah, obrigado. Isso aí, Dani. Mano, essa casa aqui, gente, tá difícil a gente começar esse vídeo. Vai, Léo. Oh, meu Deus, ó. Vai dar certo. Aí, Léo, vai lá. Gente, é o seguinte, pra você fazer essa receita, você precisa de vários miojos, que eu tenho uma galera aqui. A gente tá em 6 pessoas? 7 pessoas, então bastante miojo. Se você tiver em menos pessoas olá, aí... Olha lá, Luizão. Eu tô fora, mano. E eu aqui, cabelo aqui. Mano, tá acontecendo isso na casa. Se você tiver em menos pessoas aí, faça com uma quantidade menor de miojo. Eu vou usar um monte. 2, 3, 4, 5... 7, já foi 7 ou foi 6? Voltou! Olha lá. É muita gente. É muita gente. Por isso que eu peguei uma panelona. E lembrando que tem o Renato. É, e o Renato gosta de miojo, hein? Mano, isso aqui é uma receita, gente, que... Não é minha, eu que inventei. É. Ah, não, velho. Ó, não é... Gente, você tá, não tá pagando, ninguém tá pagando, essa vez tá me tirando. Ó, vai, agora vai, vai. Aê, gente. Mano, a receita dela é o quê? Miojo, requeijão e mussarela. É isso mesmo, mano. É uma receita bem fácil pra você fazer na sua casa. E, mano, fica muito gostoso. Eu vou mostrar pra vocês no final do vídeo. Velho, vamos esperar todo esse macarrão do miojo cozinhar. Vou jogar todos os pozinhos e vou mostrando pra vocês. Vocês vão ver, vai ficar muito gostoso. Eu gosto. Você gosta? Agora deixa eu segurar essa grande câmera. Gui, você tá com fome? Mano, eu tô de comer, porque acho que eu faço um miojo, mano. E é muito bom, velho. E pra vocês que querem esse vídeo de paraquedas, rapaziada, a gente tá numa casa mal assombrada aqui em Angra dos Reis, mano. É isso mesmo. O Thiago alugou essa casa aqui pra gente passar um final de semana, tá ligado? A casa é bem bonita e tudo mais. Tem um espação. Se vocês estão acompanhando todos os vídeos do canal, sabe que a gente voltou de uma ilha agora. E, mano, chegou nessa casa. Só que é o seguinte, nessa primeira noite não tá tendo comida, tá ligado? Então eu vou falar... Fica ligado aqui. Receba. Toma. Léo, acho que vai ter que pôr mais água, não pula desses trem, não. É, eu acho que eu vou deixar cozinhar um pouquinho, depois eu vou mexer. É, mistura. Mano, vai ficar muito bom, rapaziada. Vem comigo e se ficar muito bom, eu quero que você faça na casa de vocês. Não faz não. É, eu vou falar, eu não vou mentir. E vocês também. Para de comer antes do miojo ficar pronto, eu sei que tá com fome. Vai, vai. Não, fala que a cozinha... Vai. Né? Gui. Oi. Você vai gostar do meu miojo? Mano, eu quero experimentar coisas novas. Miojinho com requeijão. Miojinho. Mano, vocês vão ver, vai ficar muito bom. E se vocês quiserem a receita, vai estar aqui na descrição desse vídeo. Paulinha, põe. Bom, rapaziada, estamos fazendo esse jantar aqui à luz de velas, porque... Ai, essa luz aqui tá me tirando nessa casa. Mano, tô dando uma mexidinha. Tá quase no ponto, meu parceiro. Agora eu vou ensinar como que faz o toque final, quer ver? Ô, luz abençoada, deixa a luz ligada, meu Deus. Nossa. Agora é o seguinte, mano, agora chegou a parte boa. Gui, agora eu vou ensinar a vocês como que fazer isso aqui direto da casa de vocês. Ah. Gente, é o seguinte, depois que o seu miojo estiver com uma textura assim, ó, sem água, tá vendo? Você vai pegar um pozinho e vai colocar todos os pozinhos aqui dentro e mexer. Mexe. Aí vai aparecer sozinho. Mano, é muito bom, velho. Bom, rapaziadinha, mano, tá tudo preparado já. Já coloquei todos os pozinhos aqui dentro. Olha a textura desse... Tô bom, mano. Mano, cacete, ó. Vem ver a textura aqui. Olha isso aqui, mano. Que lindo, ó. Mano, tá bonito de ver. Agora chegou a melhor parte. Vem aqui com a gente. Requeijão, mano. Tá bonito de ver? O rei? Não, é requeijão. Ah, é verdade, requeijão. Olha isso aqui, meu parceiro. Nossa, olha. Tudo? Nossa! Essa é a melhor. Ah, essa é a melhor ingrediente. É um só, né? Vamos ver, a gente vai ver pela textura. Eu comprei mais de um. Vai acompanhando. É, essa aqui é a minha dieta da viagem minha e do Renato, rapaziada. É, espero que vocês gostem. É daqui pro hospital, né? Ah, louco. Vai ficar um miojo bem cremoso, bem fácil de fazer. É claro que você não precisa usar um requeijão inteiro, tá, gente? Porque... é que vai ver ideia de hoje. É, que a gente tá em bastante pessoas, mas olha a cremosidade que tá ficando isso aqui, velho. Que delícia! Não tem sim. Quê? Não tem sim. Alô? Chora não. Não tem. Não. Come na panela de pouquinho. Eu gosto também. Léo, o que você acha de jogar um pouquinho d'água? Mano. É, pra lhe dar uma... eu acho uma aguinha seria bom. Aqui, ó, aproveitar o copo do requeijão. Vai uma aguinha pra gente. Mano, vamos só acertar aqui o ponto aqui do menino. E sabe o que eu trouxe pra gente dar o ganho final? Mano, muito queijo. Muito queijo. Ó, você tá com tanto, né? Você é o dono, não? Você que sabe, é cozinheiro. Vai, deixa eu mexer, Léo, enquanto você vai... um pouquinho de água só pra dar aquela liga, ó. Aí, pronto, tá bom. Tá bom. Gostei. Mano, a gente tá fazendo o melhor miojo da vida de vocês. Olha isso, velho. Você acha que vai mais requeijão, Léo? Tá bom. Mano, eu acho que pra ficar bem cremoso, mais um requeijão. Nossa senhora. Mais um requeijão, eu acho que vai ficar muito. Eu acho que vai ficar muito requeijão. Metade de um requeijão, então. Só pra... metade. Tava aqui pra você jogar, né, galera? Olha isso, mano. Vai ficar muito cremoso. E tem que misturar mais esse molho aí, o pozinho. Olha isso. Jesus, mano. Não, mas só mais... mano, vai ficar muito bom. Juro. Olha isso. Na versão risoto. Pega essa cremosidade. Versão barata. É, esse aqui é um risoto só de miojo. Eu queria muito que o Casimiro assistisse esse vídeo, mano. E eu queria ver a opinião dele da gente fazer isso. É porque o Casimiro, ele gosta de miojo, gosta? Ele gosta, mano. Mano, o Casimiro gosta de miojo. Quer tacar um ketchup? Não! Não! Nossa! Olha isso! Não nem mexer mais, não. O que tá assim, ó. Não, deixa eu jogar a mussarela, tem que desligar, né? O quê? Ah, já tá desligado. Eu acho que agora eu vou colocar... deixa eu colocar esse aqui pra cá, só pra dar aquela jogadinha na... desenrola. A Dani tá fazendo outro porque ela acha que vai que não fica bom. Na verdade, eu gosto do caldo, caldo. É, eu tirei todo o caldo. Você pegou um narguinho de você. Mano, eu quero. Nada que eles pegam. Isso é o quê? Ó, uma mussarela. Nossa, Léo, não vai derreter. Hã? Vai, porque eu vou mexer. Olha isso, olha isso. Rapaziada, vai ficar muito bom. Olha isso. Mano, eu acho que vai ficar muito bom, velho. Mano, uma receita fácil. De vó, e barata, tá ligado? Não é difícil de fazer isso aqui em casa. Você só vai precisar de miojo. Vai precisar também de queijo e de estômago. E de amigos que comam. Olha, eu quero comprar aqui, Léo. O quê? Você quer mais? Ah, você vai colocar no outro. É, não, meu, você mussarela não é miojo. Entendi. Nossa, massa. Olha, eu acho que tá um pouco de leóide, Léo. Deixa eu ver. Copo da Coca, Léo. Olha. Ô, Thiago, Renato, vem comer! Tá. Será minha mãe? Vem comer, Daniela. Isso aqui não é restaurante. Você pensa que eu vou passear até a meia-noite pra vocês? Não, mas falava assim quando eu ia. Os vizinhos já devem estar falando, ô, desgrama. Mano, olha só essa cremosidade. Vem comigo, que aqui não tem luz. Sacaço do Thiago. Mano, olha, ali tem uma mesa. Vem cá. Olha essa cremosidade aqui, meu Deus. Meu Deus. Desceu isso, cara. Olha, porra, aqui, meu Deus. Vai que estoura essa mesa e essa casa não é nossa. E essa mesa parece muito, cara. Aqui, gente, olha isso aqui. Juro, tá parecendo muito gostoso. Tá, gente, tá parecendo muito gostoso. Mano, juro, olha a qualidade disso aqui. Vai, queria que um americano de cadeia, vai. Vai. Mano, não tá ruim, não? Não tá ruim. Não fala. A cara não tá boa. Vai, vou experimentar, vai. Mano, tá muito bom. Isso aí é o grudadão. Se vocês querem a receita do grudadão, rapaziada, deixa aí nos comentários. Ô, Gui, você tirou o prato. Ele teve dor de barriga amanhã. Não, não. Sua cara não tá... Falta sal. Tá louco? Tá louco, não tem como. Não, um pouquinho, Léo. Que isso? Calma, eu vou colocar, porque gruda metade do dela. Ah, tá. Vamos ver. Não, tá nervoso. Tá bom, tá bom mesmo. Não, eu sei que tá bom. Mano, eu amo. Sai, Gui, deixa eu pegar pra mim. Ah, foi sim. Vou comer. Eu amo esse miojo. Eu amo. Já jogou? Faltou sal. Mentira, não tem como. Faltou mesmo. Come, não tem como. Não, vem embora. Deixa eu ver. Você usou os temperinhos do miojo? Come. Fala se não tá faltando sal. Fala. Ah, um pouquinho. Eu falei! É que acho que é muita massa. Mas você usou os temperinhos do miojo? Todos? Não é. A mussarela do requeijão deve custar sal. Vamos colocar mais, não. Rapaziada, esse aqui é o meu prato, Thiago. Quer comer o grudadão? Por isso você tava gritando aí. É, mano. Você acha que eu vou ficar fazendo comida pra vocês até meia-noite? Mano, vamos ver. Ó, queijo, requeijão e miojo light. Tá ruim, não, tá com cara que você tá muito bom. Só uma coisa gostosa, não tem como ficar ruim. Léo, tá beleza. 10. Nossa, tá muito bom, mano. Será que se virar o prato cai de hoje? Não faz isso, tá? Não, do meu grudadão. Não, tá gostoso. Gente, a receita vai estar aqui na descrição do vídeo. Vocês viram que foi rapidinho de fazer. Dá pra comer a galera, dá pra comer os amigos. Credo, não faz não então. Não, é. Por que é? Ué, dá pra comer a galera, dá pra comer os amigos também? Ô, Teco, pega um pouquinho. Pega um pouquinho pra você, Teco. Na verdade, Teco, sabe o que você pode fazer? Coloca no seu prato e no prato do Renato que eu vou levar pra ele lá. Na caminha? Aham. Ó, o Teco já pegou pra ele. Mano, tá uma cara... Olha isso! Teco! Olha o tanto de queijo que você achou, Teco! Mano, e aí, Gui, o que você achou, mano? Velho, eu gosto. Eu gosto. Mano, de verdade mesmo, eu tô gostando muito dessa receita porque é uma receita barata, fácil de fazer, tá ligado? E come mais de 8 pessoas. Qual restaurante que você come em 7 pessoas e não dá 100 real? Não deu nem 50. Mano, não deu nem 50 então, porque foi 1,5 de requeijão, foi 7 miojos e meio quilo de mussarela, nem isso, porque eu comprei meio quilo e sobrou um monte. Então, mano, receita barata, gostosa de fazer e, mano, ficou perfeito, velho. Olha a textura desse macarrão. Grudadão ficou bom, Thiago. Vira de ponta cabeça pra ver se sai. Para de zoar meu grudadão. Não zoa meu grudadão. Não zoa. Ficou... Não zoa meu grudadão. Vê se ficou bom, Teco. Cuidado que tá quente, hein. Eu gosto. Ficou bom, né? Foi. Ó, o Gui vai pegar mais um pouquinho. Tira que tá gostoso mesmo. Gruda na colher. Ô, vou levar esse pratinho de grudadão pro Renato. Comeu, bebê? Leozinho que fez, gostou? Viu como eu não passo fome na vida? Eu sei fazer um grudadão deles. É. Eu só não sei fazer muitas coisas, mas eu sei fazer um grudadão e um cachorro quente. Maionese não, é. Tem mais? Purê de batata. Aí, pega lá na panela. Ô, Renato, tá com você ou não? Quer pegar esse aqui? Não com ele. Quer isso aqui? É levar pro gordão do Renato, mas pode comer. Ah, eu comer esses frios, né? É, pode comer. Mano, eu vou pegar outro prato aqui pro Renato. Ó, rapaziada, peguei esse aqui pro Renato. E, mano, tá quente. Parece que o finalzinho é o mais gostoso, que tá tudo queijo. Isso, Renato. Ó, peguei pro Renatinho. E aí, Renan, o que você gostou? O que você gostou? O que você achou? Você gostou? O que você gostou? Gostou? Bem cremoso, ó, pra você ver, ó, bem macio, ó. Para de falar mal do meu grudadão. Ah, tá gostando, Mano, vamos levar pro Renato. Nosso grudadão. Renato! É o que você queria. O grudadão, mano. Tudo isso? Mano, muito bom. Eu sei que você tá de dieta, mas eu quero que você perca, então pode comer tudo. Mano, tá muito bom, velho. De nada, é nóis, pode comer, mano. Se você quiser mais, não tem. É, mano, eu fiz muito. Eu peguei tudo pra você. Aproveita. Ficou gostoso? Uhum. Então é nóis. Gente, então é isso, mano. Se você gostou dessa receita, mano, fácil e gostosa de fazer e barata, né, mano? O mais importante, deixa muito o seu like, deixa aí se você vai fazer aí na sua casa. De verdade mesmo, eu acho muito gostoso. Então, mano, eu quero que vocês experimentem. Todo mundo comeu, tá assistindo logo um filminho gostoso. E é isso. Deixa o like, é nóis. Agora eu vou comer. Falou aí. Fui, rapaziada. Quero comer, mano. Tô só gravando pra vocês verem como que é aqui. Eu quero comer também. Bom, hein? Pô, meu bocadão. Não precisa nem mastigar. Ele vai derretendo na boca. Muito bom.